Cara, olha a bocada que eu vim aqui. Tá doido aí, ó. E o pior é que ninguém conhece a fazenda, ninguém sabe de onde é. Tô sem internet, tô sem telefone. Você tá doido, não tem ninguém tem Wi-Fi aqui. É embaçado, filho. Quando passar um carro, eu vou ter que dar farol pra ele e perguntar se conhece também. Mas os caras não param, não, mano. O nego fica com medo, né, mano? Ah, no meio do nada é osso.